trocar, galera, esse motor aqui, ó. Aí assim, aliviou um dia e depois voltou de novo. Aí eu peguei, gente, aí passou, aí eu tomei ibuprofeno lá e ele passou 2 remédios pra eu poder tomar. Do médico. É, um eu tomo, me dá. Ô Mira, sobrou a marmita, até que você não jantou ontem, passou mal, teve que ir embora ontem. Foi. Deu uma crise aí, foi ruim. Aí tive que ligar com o marido dela para buscar ela no hospital. Até que deu uma dor na boca do estômago, foi o que perdeu que eu vou. E ela tá trabalhando na boca. Nossa, e hoje já nem foi. Pois é. Tava ruim. Ô, velho, era só ter comprado a bênção da hélice junto.